Vamos lá. Malafaia tocando Sou Feliz na Som Mesh. No XP80. Esse super teclado dos anos 90. Maravilha, Malafaia no XP80 aqui na Som Mesh tocando Sou Feliz, esse grande pianista, né, que consegue transformar esses hinos, né, com acordes muito simples em algo, em músicas muito complexas, né? E o Malafaia, inclusive, vai deixar o contato dele aí para caso você vá gravar um disco e precise de um pianista ou vá, né, fazer uma cantata aí na sua igreja e precise também produção. De uma produção musical também, usando, olha só, esse conhecimento musical todo que ele tem. E é isso aí, Malafaia. Dá aí o teu recado, que isso aqui vai para o mundo inteiro vai ver. Seu contato, como é que as pessoas te acham? É, meu contato é gmalafaia1312@gmail.com. É joia. E o telefone? Telefone 21 3063 1905 989 17 9289. Maravilha. Você está no, inclusive, o WhatsApp também, né? Algum deles é o WhatsApp? Certo. Certo. Esse aí pode ser. E no Facebook, como é que te acham? Facebook. Só botar lá. É, Gilberto Malafaia. Gilberto Malafaia, pronto, que acha, conhece. Né? Não existe muito Gilberto Malafaia. F.Malafaia. Ah, não, legal. Então é isso aí, gente. Gilberto Malafaia na São México com vocês. Faz assim, aquele abraço. Um abração. É isso aí. Tudo de bom.